Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos à nossa Eucaristia. Queremos saudar também aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social. Peçamos ao Senhor a graça de permanecermos unidos sempre a Ele, a videira verdadeira. Peçamos perdão pelos nossos pecados. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que amais a inocência e a restituís aos que a perderam, dirigi para vós os corações dos vossos servos, para que vivam sempre na luz da vossa verdade, aqueles que libertaste das trevas do erro. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, alguns homens desceram da Judeia e começaram a ensinar os irmãos de Antioquia: se não receberdes a circuncisão, segundo a lei de Moisés, não podereis salvar-vos.
Isto provocou um conflito e uma discussão intensa que Paulo e Bernabé tiveram com eles. Então decidiram que Paulo e Bernabé e mais alguns discípulos subissem a Jerusalém para tratarem desta questão com os apóstolos e os anciãos. Despedidos afavelmente pela igreja, atravessaram a Fenícia e a Samaria, onde narravam a conversão dos gentios, causando grande contentamento a todos os irmãos. Ao chegarem a Jerusalém, foram recebidos pela igreja, pelos apóstolos e pelos anciãos, e contaram tudo o que Deus tinha feito por seu intermédio. Ergueram-se alguns homens do partido dos fariseus, que tinham abraçado a fé, para dizerem que era preciso circuncidar os gentios e impor-lhes a observância da lei de Moisés. Então, os apóstolos e os anciãos reuniram-se para examinar o assunto. Palavra do Senhor. Tiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eu sou a verdadeira vida e meu Pai é o agricultor. Ele corta todo o ramo que está em mim e não dá fruto, e limpa todo aquele que dá fruto, para que dê ainda mais fruto. Vós já estáis limpos por causa da palavra que vos anunciei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós, se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira, vós sois os ramos. Se alguém permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Se alguém não permanece em mim, será lançado fora, como o ramo, e secará. Esses ramos, apanhamos-nos, lançamos-nos o fogo e eles ardem. Se permanecerdes em mim, e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes, e ser-vos-á concedido. A glória do meu Pai é que deis muito fruto. Então vos tornareis meus discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, caríssimos irmãos e irmãs. Ao escutarmos esta palavra de Deus nesse Evangelho hoje, nós vemos uma linguagem simples do cotidiano, na época de Jesus, de fazer uma comparação de Deus como um agricultor, o Pai, e o próprio Jesus como a videira verdadeira. Nessa linguagem, nós, com certeza, podemos nos identificarmos e podemos pensar o que nós devemos fazer, que tipo de fruto podemos produzir na nossa vida para que Deus seja glorificado. No próprio Evangelho, nós ouvimos que a glória de meu Pai é que deis muito fruto, então vos tornareis meus discípulos. Jesus conta para o seu discípulo, no contexto da última ceia, como que um discurso de despedida. No entanto, Jesus vai pontuar algo que é importante para aqueles que querem realmente ser discípulos de Jesus. E sendo discípulo de Jesus, glorificar o Pai,
através das nossas boas obras, que são os bons frutos que devemos produzir. Não podemos viver como discípulo de Jesus e não produzir frutos bons. Ser discípulo de Jesus é exigente. E a primeira exigência é de termos a consciência de que, sem Jesus, não podemos fazer nada. Esta é a maior exigência. E aí entra a palavra-chave deste evangelho que tanto nós ouvimos repetir, que é o permanecer. Quem permanece unido em Jesus, como um ramo nesta videira, nós vemos que produz esses frutos bons que glorificam a Deus. Frutos a esse, meus irmãos, frutos da caridade para com os mais necessitados, frutos de humildade, frutos que nos ajudem a compreender que não somos melhor do que os outros, e tantos outros frutos bons que nós podemos perceber que, como que permanecer unido a Jesus, podemos produzir. Nós ouvimos também nessa liturgia de hoje, na primeira leitura, que a comunidade no qual Paulo e Barnabé encontravam-se aqui está sendo perturbada por alguns cristãos vindos do judaísmo, ou seja, judeus convertidos ao cristianismo, que traz uma questão que pode não parecer muito importante, mas que estava perturbando a cabeça de muitos. Para conseguir a salvação, segundo eles, tinha que ser circuncidado, segundo a lei de Moisés. E aqui nós ouvimos que tanto Paulo e Barnabé, diante de uma situação, de um questionamento, de uma vivência de fé, de uma doutrina, entra um tema importante para nós, que é, para aquele que é cristão, o mais importante agora, como um novo povo de Deus, é viver e praticar o Evangelho. É o Evangelho que nos leva à salvação. É o Evangelho que nos purifica. Jesus já disse no Evangelho de hoje que já estamos purificados pela palavra que Ele proclamou. E como isso é importante que nós estejamos atentos, as críticas na comunidade não são proibidas. Os questionamentos fazem parte da nossa vida cotidiana. E muitas vezes as críticas e os questionamentos ajudam-nos a parar para pensar se realmente estamos cumprindo aquilo que é da vontade de Deus. Nós não gostamos de ser criticados, com certeza, não é? Mas as críticas, quando são verdadeiras, quando são construtivas, ajudam-nos a mudar de rumo, a mudar de direção. Então, há aqui nessa preocupação que Paulo e Barnabé vão a Jerusalém para, assim chamado, segundo a tradição do concílio de Jerusalém, o primeiro concílio da igreja, para esse tema e outros temas importantes para o início da comunidade primitiva. E como é bonito quando nós vemos que Paulo, Barnabé, são recebidos, bem recebidos, pelos apóstolos, pelos anciãos, e vão ali partilhar com a comunidade de Jerusalém todas as graças que Deus tem feito e realizado na vida deles. Como que muitos cristãos, muitos pagãos se converteram ao cristianismo e tantas graças que Deus vem realizando. É assim que nós devemos parar, meus irmãos, para perceber na nossa vida as graças que Deus realiza no cotidiano da nossa vida. Muitas vezes só reparamos as desgraças, só reparamos aquilo que não é bom. Mas o que Deus faz de maravilhoso, de edificante na nossa vida diária? É importante que nós estejamos atentos para também perceber a ação de Deus no nosso cotidiano de vida, também nas coisas boas, mas também nos momentos difíceis e ruins da nossa vida, porque servem para edificar-nos,
serve para fortalecer a nossa fé, que muitas vezes nós não percebemos e muitas vezes achamos que Deus está sendo mal conosco. Meus irmãos e minhas irmãs, roguemos ao Senhor nessa liturgia para que, permanecendo unidos a Ele, nós sejamos capazes de dar testemunho do Seu amor. Sejamos capazes de glorificar também a Deus, a produzindo os nossos frutos bons, frutos que geram vida, que geram santidade. O que falta muitas vezes no meio de tantos aqueles que dizem seguir a Cristo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje nós temos umas bodas de prata. Vamos agradecer ao Senhor, pedindo a Ele que derrame as suas bênçãos sobre este casal, sobre a sua família, para que assim, confirmando e reafirmando o amor que um dia os uniu, continue até quando Deus o permitir. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, oremos ao Senhor no íntimo do nosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos, a novidade da igreja é tão grande que os apóstolos só em concílio a compreenderam. Peçamos a graça de aprofundar o seu mistério, dizendo: ensinai-nos, Senhor, a vossa verdade. Pelos fiéis mais voltados para o passado e por aqueles que pendem mais para o futuro, para que escutem os sucessores dos apóstolos, oremos. Ensinai-nos, Senhor, a vossa verdade. Pelo povo hebreu, que ainda aguarda o Messias e o cumprimento das promessas da Escritura, para que o Espírito de Cristo o ilumine, oremos. Ensinai-nos, Senhor, a vossa verdade. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Ensinai-nos, Senhor, a verdade. Pelos pastores e fiéis das igrejas cristãs, para que amem a palavra anunciada por Jesus e peçam ao Pai que os lave das impurezas,
Oremos. Ensinai-nos, Senhor, a vossa verdade. Por todos aqueles a quem Jesus chama seus irmãos, para que entendam que é da união íntima com Ele que nascem os frutos que o Pai deseja ver na sua vinha, oremos. Ensinai-nos, Senhor, a vossa verdade. Pelos cristãos mais comprometidos na missão da Igreja, para que trabalhem com entusiasmo e dedicação, sem imporem à força os seus critérios, oremos. Ensinai-nos, Senhor, a vossa verdade. Pai Celeste, cuidai desta vinha que plantastes, limpando-a como só vós sabeis fazê-la, para que dê colheitas abundantes, por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que em todo o tempo possamos alegrar-nos com estes mistérios pascais, de modo que o ato sempre renovado da nossa redenção seja para nós causa de alegria eterna, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por Ele nascem os filhos da luz para a vida eterna e abre-se para os fiéis as portas do Reino dos Céus, porque a nossa morte foi redimida pela sua morte e na sua ressurreição surgiu a vida para o gênero humano. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e todos os coros celestes, proclama a vossa glória cantando numa só voz. Santo, Santo, Santo,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo deu graças e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia da Nossa Senhora e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. De cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz.
Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Ouvi, Senhor, as nossas preces e fazei que estes santos mistérios da nossa redenção nos auxiliem na vida presente e nos alcance as alegrias eternas por Cristo nosso Senhor. Faço agora a benção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Ai, o noblez delírios os objetos. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então, desejo a todos vós um bom retorno para as vossas casas, saudar mais uma vez aqueles que rezam conosco, através dos meios de comunicação social. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com as vossas vidas. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe.